Olá, pessoal, boa tarde, tudo bom? Boa tarde. Aqui é a Marcela do Apoio Técnico. Desculpa a demora para liberar para vocês, pessoal. Comecinho aqui com alguns probleminhas técnicos, mas já estamos ajeitando e está tudo certo. Se vocês quiserem ir testando câmeras, som, tudo agora, é o momento, tá? E daqui a pouco a gente já começa. Nós já estamos ao vivo lá, mas não tem problema, todo mundo sabe aqui que a gente tem uma cozinha antes. Então, se vocês quiserem tirar qualquer dúvida, daqui a pouco eu passo uma listinha aqui de coisas para vocês, tá? Agora sim, boa tarde para todo mundo. É que a Boa gente tarde, consegue, Maria. né? Aqui só gritar. Eu acredito que a Suelen também está tentando entrar, Marcela. Tem uma pessoa só aqui na nossa sala de espera que está entrando como professor 2233. Eu, infelizmente, não posso liberar pessoas que não estejam com o nome, tá? Eu vou Porque avisar é de ela. segurança, tá? Para a gente garantir que não tem ninguém, nenhum hacker entrando, encontrando aqui com a gente. Eu vou esperar mais uns 2 minutinhos, ver se entra mais alguém, tá? Para a gente começar. Então vamos fazer o seguinte: quem está nos ouvindo e está tentando entrar, né? Somente pode entrar com o seu nome oficial, não pode entrar com nickname, com apelido, em função da segurança do evento, em função dos nomes que estão nas inscrições. A Juliana também está aí. Boa tarde, Juliana, que eu só conversei com ela pelo WhatsApp. Aí, gente, talvez seja bom mandar uma mensagenzinha assim para todo mundo que vai apresentar trabalho, para lembrar que a gente já está começando, né? Nós temos uma lista aqui de 14 pessoas e estamos apenas com vocês aqui dentro, que vocês estão assistindo. Então, talvez alguém esteja lá na plataforma ou no YouTube. Se você vai apresentar o seu trabalho nesse IC, por favor, vem aqui para o Zoom. Entre conosco. Eu vou ler alguns nomes aqui para vocês, e vocês me falam se eventualmente não vai entrar, porque coautor nem sempre entra aqui no Zoom, né? Então, é a Cláudia Cleia. Vocês sabem se vai entrar. Tá como coautora.
Cindy, vocês sabem se vai conseguir entrar aqui conosco. Danitielle. Ela está assistindo numa outra plataforma, não sei se é o YouTube ou o que foi mandado pelo e-mail. Tá bom, sem problemas, só para a gente saber se não vai entrar mesmo. Quem mais? Jéssica. Não, sem problemas também. Vamos ver quem mais. Juliana já está por aí com a gente. Lucilene. Lígia. Vivian. E Vitória. São as pessoas que estão aqui no nosso, na nossa lista e que ainda não entraram. A Vivian não vai entrar. Tá ótimo. Então, pessoal, acho que eu vou começar dando os recadinhos para vocês, para a gente não atrasar muito. Se eventualmente alguém tentar entrar ao longo do encontro, a gente vai conversando aqui pelo chat, tá? Lembrando, então, que já estamos ao vivo, já estamos sendo todos gravados. Vocês podem ficar tranquilas com relação à apresentação, tá? Eu coloco aqui para vocês, eu controlo aqui, se vocês quiserem, é só pedir, pode passar, tá bom? A gente pede para que as câmeras fiquem abertas apenas quando vocês forem falar, para não carregar a conexão de todo mundo e dar o destaque para o apresentador da rodada, tá? E isso funciona também para os áudios, então, para a gente não ter ruídos externos que possam atrapalhar os colegas, tá bom? Quem estiver falando, lembrar dos sons ao redor, vocês estão ouvindo aqui, a gente está todo mundo morando em casa cheia, né? Então, tem cachorro, tem outras pessoas em volta, isso faz parte, mas a gente toma cuidado com o telefone, WhatsApp web, coisas assim para não atrapalhar, tá bom? Que mais? As outras plataformas, vocês podem ficar tranquilas que a gente está controlando. A Ju está aqui também para contribuir nesse momento. Ela está vendo o YouTube, ela está vendo a plataforma e o que for necessário, ela vai mandar as dúvidas aqui para vocês, tá? O que for surgindo. Precisamos controlar bastante o tempo, tá bom? Porque a gente tem o GT que vai começar exatamente quando acabar aqui, então, para a gente não perder muito lá com eles, tá certo? Aí lembrando que ao final dos 3 dias de cada GT, a gente vai ter uma avaliação do público lá dentro da plataforma, em qual trabalho que eles gostaram mais. Aí depois os coordenadores podem levar isso em consideração ou não, é totalmente à disposição, mas é bacana para vocês ficarem sabendo também o retorno dos trabalhos, tá bom? E aí acho que as coordenadoras podem dar esse recadinho, para o público. Então, tenham um ótimo evento. Quando vocês forem começar, é só me avisar que eu puxo a apresentação. Bom, gente, Vou passar aqui a abertura. Estava só acompanhando aqui. Emanuele. Então, gente, boa tarde. Bem-vindas, então, né? Bem-vindos todos ao primeiro dia de apresentações, né? Do Colóquio de Modas, Congresso de Iniciação Científica. Eu fico muito feliz em estar aqui participando junto com a professora Suelen. Para vocês me conhecerem um pouquinho, então, eu já atuo junto do Colóquio há alguns anos, né? Trabalhando aqui no Congresso, auxiliando então na avaliação de trabalhos. E eu sou professora atualmente do Instituto Federal do Rio Grande do Sul, Campus Erechim, né? Então atuo na parte de moda há bastante tempo. Sou mestre em design, marketing, texto e doutora em diversidade cultural e inclusão social. Então fico muito feliz em ter esse espaço, né? Para a gente poder trocar ideia, falar sobre o ensino, né? E trazendo trabalhos então desenvolvidos
tanto na sala de aula, como em projetos de extensão, em projetos de ensino, em projetos de pesquisa também. Então, sejam todos muito bem-vindos. Vou deixar a professora Suelen também dar as boas-vindas à minha dupla de hoje. Oi, pessoal, boa tarde. Eu sou a professora Suelen, falo aqui de Santa Catarina, trabalho na Unisul, né, como docente já também, já estou há um bom tempo na área da moda, sou mestre em ciências da linguagem, pós-graduada em gestão de negócios e doutoranda também em ciências da linguagem, né, então é um prazer estar aqui hoje com vocês, compartilhando um pouco desses ensinamentos também, né, e aprendendo sempre juntos. Bom, como vocês já estão habituados, né, a gente vai, então, fazer 10 minutos de apresentação para o trabalho. Vamos seguir a ordem, então, da apresentação que foi divulgada, né. Vocês vão poder também contribuir, quem está assistindo, enviando suas perguntas e tudo mais. Então, a gente faz 10 minutinhos de apresentação e o que a gente pode fazer no final de todos os trabalhos, né, a gente abre para as perguntas, a gente faz uma rodada, então, né, dos trabalhos que vão ser apresentados. Então, quem tiver pergunta vai anotando e a gente depois abrir para a gente, então, conversar sobre o trabalho. A gente faz uma consideração junto também, então, com as perguntas de cada trabalho. Tá bom? Vamos iniciar, então, pelo primeiro trabalho. Deixa eu pegar aqui a programação. Perfeito. Caroline, então, 10 minutinhos para fazer sua fala. Fique à vontade. Obrigada. Boa tarde. O meu trabalho, ele tem como base a metodologia de ensino de moda, pautada nas bases humanísticas, como Paulo Freire, e principalmente a questão das principais diretrizes, que é a herança, a memória e a emancipação. Pode passar, por favor. Só um segundinho que caiu aqui, já estou retornando. Bem, o trabalho, ele foi desenvolvido, na verdade, ele nasceu a partir das minhas experiências em sala de aula. Atualmente, sou professora de costura industrial e modelagem também. E dentre as minhas andanças entre sala de aula, principalmente num projeto que tem aqui em Belém do Pará, na qual nós capacitamos egressos do sistema penitenciário através do corte e costura, como uma ferramenta de reinserção social. E a partir deste princípio, eu utilizei dentro de sala de aula as perspectivas dos alunos e também as minhas experiências como professora. Dentre as minhas pesquisas, eu sempre me deparava com a questão de como se deu a questão da evolução do nosso ensino de moda atualmente. E principalmente da minha experiência pessoal, que antes da graduação do ensino técnico, eu aprendi com mulheres da minha família. A partir do momento que eu entrei em sala de aula, eu levei em consideração a questão da memória afetiva e principalmente da questão da técnica. E a minha introdução, ela fala justamente disso, a questão de como surgiu esse ensino, até porque a questão do... Quando a gente fala de moda, e principalmente na questão da profissionalização, sempre é levada em consideração que é um ofício feminino, ou então é algo que não é encarado de forma profissional, como um ofício mesmo. E a gente verifica muito, o recorte no qual eu faço é a partir do início do século XX, na qual a gente verifica a questão da ascensão do ofício de costura, tá? E essa desmistificação do ofício como algo voltado para o feminino. E, no caso... dentro das minhas pesquisas, a gente tem um recorte que fala muito bem que a questão que a moda ela não é só apenas um efeito efêmero, né? Ela é uma representação através do adorno, da indumentária, do vestuário. A gente pode verificar questões de resistência, de lutas, de história, e principalmente a questão que a gente pode analisar
os modos de vida, né, dos povos anteriores. Pode passar, por favor. Eu inicio falando justamente desse perfil da mulher voltado para o corte da costura, né? Inicialmente, o corte à costura ela era voltada mais para uma prenda doméstica. Nós temos como exemplo uma revista de circulação do período de 1914 a 1965, chamado Jornal das Moças, na qual ele propagava a questão do ofício, porém até a imprensa da época ela reforçava essa ideia de que o aprender da costura, do bordado, ele era voltado para um ambiente doméstico, né? E ele reforçava que a mulher deveria trabalhar no seio de seu lar, sem se desligar das tarefas do lar, dos filhos ou do marido. E nesse período, a gente vê a verificação da ascensão dos cursos por correspondência, que é o método Vogler, na qual nós poderíamos aprender o corte, a costura, os moldes, através das revistas e da correspondência. Pode passar, por favor. Aqui eu trago exemplos da edição do período, né, que é o Jornal das Moças, que além da questão do corte e costura, vinha dentro da edição questões de comportamento, como a mulher deveria se portar, a visão dela da questão da sociedade, porque por mais que a partir desse período a gente vê essa massificação, o investimento com a questão do ofício, a gente verifica o outro lado, como ao mesmo tempo que tem os investimentos, porém, sempre refreando a questão do lar. Pode passar, por favor. O primeiro tópico, que é a herança, eu levo mais para consideração da questão da herança afetiva, né? Que é a questão do passado ofício de mãe para filha, ou entre as mulheres daquele seio familiar. E o mais interessante, se a gente for verificar o comparativo daquele período para o período atual, que a gente verifica que as técnicas desenvolvidas, em sua maioria, ela advém do conhecimento empírico, né? Na qual a gente verifica várias tentativas, erros, e sempre algo pela questão da observação, né? Uma mulher passava a sua técnica e assim sucessivamente. Apesar da estrutura sexista da época, a gente tem que levar em consideração também que essa estrutura, de certa forma, ela foi fundamental para perpetuar a evolução das técnicas até chegarmos ao ensino de moda que temos hoje. Pode passar, por favor. Com relação à memória, eu procurei suprimir de forma a tentar fazer com que fosse mais dinâmica a questão da apresentação. Eu levo a questão da memória, tanto a questão da memória afetiva, desse passar, desse perpetuar do ensino, e a gente vê o recorte também da questão como ela se transformou para a formalização do ofício, principalmente por questões sociais, e a gente vê principalmente na questão do mercado de trabalho e o mercado de consumo, de que certa forma. Quando a gente tem aquela estrutura totalmente patriarcal, na qual uma mulher ela precisa ficar em casa, que ela, sim, ela pode ganhar dinheiro através de ajustes, de confecção das roupas, mas a gente vê sempre aquela mesma questão, sempre não se desvincular do lar. E a partir do momento que verifica-se a influência da moda parisiense e principalmente o mercado brasileiro que precisa ser abastecido, a publicação, até o modo de desenvolvimento do mercado de trabalho começa a evoluir e verificar a necessidade de que essas mulheres passam a ser inseridas como uma mão de obra. Logicamente, não com os mesmos direitos dos homens do período. Porém, verifica também a questão do demarcador social, a questão de gênero, sempre reforçada no trajar feminino e nos modos de comportamento social. Né? E a gente verifica também a questão da metodologia, há exemplos a partir da década de 50, 60, a gente pode se verificar essa questão na mudança da percepção do próprio papel da mulher na sociedade. E a partir desse momento, verifica-se tanto a questão das publicações e os surgimentos das universidades, dos cursos de extensão, e como, por exemplo, nós temos a UFMG, que foi uma das primeiras a ofertar o curso de estilismo, temos a Santa Marcelina, e dentre outras.
E uma outra questão que, quando a gente lembra de memória, principalmente quando traz para a sala de aula, é justamente esse reforço da questão das identidades, do pensamento histórico e da questão da multiplicidade do que se é fazer moda. Pode passar, por favor. A exemplo, eu trouxe um módulo, né, do Método Vogue, né, na qual ele foi um dos principais propagadores do ofício no Brasil, né, e um recorte da revista, que ela sempre traz aquela questão do aprender do ofício e a aplicação de como a mulher deveria se portar, né? Pode passar. Quando a gente fala de emancipação, que é uma das pautas que eu destaco muito dentro do meu trabalho, geralmente quando fala a palavra emancipação, ela é rapidamente associada à questão de gênero. Porém, eu trouxe como estudo de casa, até pela minha vivência de sala de aula, que a emancipação ela não está somente ligada à questão de gênero, né? Ela pode ser utilizada como, por exemplo, um ensino do corte e costura para minorias, né, dos grupos que são à margem da sociedade. Por exemplo, por que que é importante falar na palavra emancipação quando se fala de ensino, né, nesse processo de aprendizado, até pela questão do criador, né, de moda hoje? A gente não pode desvincular o aprender do ofício e até mesmo na produção do produto, a história, a questão da base que vem até o produto final, a questão do consumidor também. Por exemplo, o meu estudo de caso, nós temos o meu trabalho com os egressos do sistema, né? Então, eu uso essa questão da criatividade das metodologias de ensino dentro do campo de moda como uma forma de promover e estimular as percepções acerca da sociedade e do próprio ensino de moda, né? Por exemplo, pode passar, por favor. A questão do projeto Fábrica Esperança, ele é um projeto que ele surgiu em janeiro de 2016, aqui no estado do Pará, na qual ele é voltado para a reinserção social de egressos do sistema penitenciário, e seja ele em regime semiaberto ou prisão domiciliar. E ele é localizado aqui no estado e é dos projetos pioneiros do Brasil. E ele tem como principal pilar a profissionalização e tem como nicho de trabalho uma linha de produção de peças do vestuário, dentre elas roupas diversas, hospitalares e dentre outros setores. E o mais interessante quando a gente verifica trabalhar no campo de moda como essa ferramenta de socialização, de reinserção social, é que a gente começa a partir do princípio que a moda ela não é somente restrita à questão da glamorização, como até quem iniciou uma graduação recentemente, ou até eu, quando eu iniciei, eu tinha essa percepção muito limitada do que era o campo de moda, que era somente você desenhar, produzir o produto, mas não tinha essa percepção ampla do que é o campo de ensino. Por exemplo, a gente pode trabalhar a linguagem do ensino de moda, de uma modelagem industrial, uma questão do bordado, e trazer elementos da vida pessoal daquele aluno, fazer essas contribuições e fazer com que aquela história, aquela percepção de vida, de conceitos de social, de status, até religiosos, de que forma eu posso transformar num produto e principalmente como uma experiência a fim daquela pessoa ser inserida no mercado de trabalho. Pode passar, por favor. Por exemplo, eu trouxe como exemplos uma turma do ano passado, na qual eu trabalhei com pessoas com diversos níveis de escolaridade, e foi um desafio pela partir do momento como é que eu poderia trabalhar termos e principalmente conceitos da costura industrial e da modelagem de forma que ela fosse acessível a todos e de forma que eu poderia repassar e eles aplicarem de forma coerente. A exemplo, a questão da máquina de bordado, que eu trago para exemplo. Eu lembro perfeitamente de um aluno que, ao mostrar o maquinário, ele não verificava a questão da utilização, né? Porque ele não tinha acesso. Então, como eu poderia fazer essa linguagem ser mais acessível? Pode passar, por favor.
E dentre os aprendizados, a gente verifica algo muito interessante, que apesar de muitos não terem aquele contato direto com uma ferramenta de costura, até os termos, a gente consegue perceber de que forma a questão do conhecimento empírico, né? Algo mais intuitivo, até na composição de tecidos, a transformação daquela experiência, pessoal como um produto. Pode passar, por favor. Aí, aqui eu tenho alguns exemplos da exposição da qual foi feita, na qual nós desenvolvemos um vestido que ele retratava exatamente essas experiências do cárcere, né? Através de elementos criativos do design de moda. Pode passar, por favor. E para finalizar, eu trago um dos trabalhos que foi bem interessante, que ele embasa perfeitamente esses três pilares, né? Da questão da memória, da questão do ensino dentro de casa, numa unidade de socioeducação, né, com meninas de 15 a 18 anos, na qual eu estimulei, através da criatividade, o desenvolvimento de produtos a partir dos fundamentos trabalhados em sala de aula. E o que foi perceptível e foi bem interessante de verificar no resultado final foi de como elas puderam transformar as experiências delas e até mesmo a questão do desconhecimento, muitas das vezes, do que é o ofício, em peças que traduziam perfeitamente a personalidade de cada uma. E é interessante ressaltar, só para finalizar, que principalmente para quem é professor e quem pensa tornar-se seguir essa carreira de docência, é interessante a gente verificar o quão é rico, quanto é interessante a gente estimular essas experiências a fim de desenvolver uma metodologia híbrida, uma metodologia que abrace, né, essa diversidade. Pode passar, por favor. Só para finalizar, atualmente a gente tem mais de 50 faculdades de moda espalhadas no Brasil, e nós somos o segundo maior setor que emprega como primeiro emprego. Então, é importante a gente verificar o quanto que é essa diversidade, quão é importante a gente verificar a questão do desenvolvimento do ensino e de que forma a sociedade ela influencia no desenvolvimento do produto e nas metodologias dentro de sala de aula, a fim da gente reforçar também a questão dos novos professores, dos novos empregadores. Pode finalizar, por favor. Pode passar. Pronto. Obrigada. Obrigada, Caroline. Como eu comentei no início, nós vamos então primeiro focar nas apresentações, para depois destinar o tempo para as discussões e para as perguntas, para que a gente não ultrapasse, né, não atrapalhe o início do GT1, né, que eu já vi que a professora Mara Rubens estava aí conosco. Então, vamos passar para o próximo trabalho. Obrigada, Caroline. E eu vou sempre estar passando para vocês, no bate-papo privado, um aviso em relação ao tempo, tá? Então, o apresentador já fica com tenta controlar o bate-papo para ver se recebe uma mensagenzinha minha alertando em relação ao tempo, tá bom? Podemos iniciar o próximo trabalho. Eu acredito que seja o meu, né? Da Beatriz. Isso mesmo. Pode passar, por favor. Bom, meu nome é Beatriz, eu sou graduada em moda pela Universidade de São Paulo, também fiz meu mestrado lá na USP, sob orientação da professora Isabel Italiano, e atualmente eu faço a minha segunda graduação em pedagogia, e durante esse ano eu venho fazendo o um projeto de iniciação científica com a professora doutora Vivian Fiore. O tema da minha iniciação é a transdisciplinaridade da área de moda e vestuário em práticas pedagógicas nos anos iniciais do ensino fundamental. Pode passar, por favor. Bom, a inspiração, né, a questão que me motivou a fazer esse trabalho
foi uma questão interna que a gente sempre vê a moda relacionada com diversas áreas do saber, né? A gente sempre faz trabalhos interdisciplinares na área de moda, né? A gente pode envolver história, sociologia, com questões de história da moda, de comportamento, um pouco de antropologia, de como diferentes povos se vestem em diferentes lugares, ciências da natureza, né? No contexto escolar, hoje se fala muito na sustentabilidade, na reutilização de materiais, a matemática, que é muito presente na área da modelagem, e também a área de linguagens, né? Que a moda é uma forma da gente se expressar. Então, a gente vê essa característica transdisciplinar da moda, que ela pode ser trabalhada interdisciplinariamente num contexto escolar, em especial da educação básica no ensino fundamental. Pode passar, por favor. Então, o objetivo do nosso estudo, dessa iniciação científica, é fazer uma proposta, desenvolver uma proposta de prática pedagógica para alunos do quarto ano do ensino fundamental, da educação básica, a partir da metodologia de ABP, que é a aprendizagem baseada em projetos, tomando a área da moda, né, e vestuário como um tema transversal e sendo trabalhado de maneira interdisciplinar. Inicialmente, a ideia era realizar, né, fazer a aplicação desse projeto com uma turma para a gente conseguir discutir os resultados, mas devido à pandemia a gente não conseguiu contato com as escolas, né, ninguém se manifestou para a gente poder aplicar esse estudo. Então, deixamos só na parte do desenvolvimento da proposta. Pode passar, por favor. Então, a nossa justificativa, principalmente pela escolha do ensino fundamental 1, né, se relaciona com as habilidades e competências que o documento da BNCC, que é a Base Nacional Comum Curricular, né, das áreas do conhecimento que são tratadas na educação básica, o que é proposto para o quarto ano tem um ótimo casamento, eu diria, com a área de moda e vestuário devido às habilidades que se espera serem desenvolvidas com as crianças. E a escolha da moda e vestuário, né, ela é bastante relevante, essa área, pela sua presença no cotidiano, né? Todo mundo se veste todos os dias, as crianças vestem os uniformes, que pode ser problematizado nesse projeto, num estudo em conjunto, tem uma característica sociocultural, tem uma relevância econômica também, pode ser trabalhada a criatividade e também a sustentabilidade. Pode passar. Então, durante esse trabalho, os procedimentos metodológicos envolveram uma revisão bibliográfica sobre os conceitos de inter- e transdisciplinaridade, sobre processos de aprendizagem e metodologias ativas, e dentro da metodologia ativa, então, a ABP, de aprendizagem baseada em projetos, uma revisão bem profunda da BNCC e também da área de moda. Em seguida, foi feito um entrelaçamento desses conceitos e ideias para a gente conseguir elaborar a proposta pedagógica. E, por fim, teve um momento de elaboração da proposta, que foi organizado com base na ABP. Pode passar, por favor. Então, eu listei um pouquinho para a gente algumas bases para esse estudo, né? A interdisciplinaridade e transdisciplinaridade, eu pesquisei um pouco os autores Nicolesco, que ele dá uma base mais do conceito, e esse Fernando, que ele já relaciona o conceito de trans e interdisciplinaridade com a área da educação, né? Trazendo essa questão de que os problemas reais que nós vivemos no dia a dia, eles têm característica transdisciplinar. Então, é importante que as crianças já sejam inseridas nesse cenário. Em seguida, foi bastante importante o conceito de equilibração, segundo o Piaget, né? Que as nossas estruturas mentais, elas se acomodam quando um conhecimento acontece, né, quando a gente internaliza o conhecimento, há uma acomodação da nossa estrutura e eles conseguem lidar, né, as crianças conseguem lidar com o novo conhecimento. Pode passar. E por fim, sobre moda e vestuário, eu trabalhei um pouco o livro Moda e Projeto, da Maria Celeste Sanches, que é bastante interessante, que apesar dela focar no ensino superior, tem bastante conceito que é aplicável também para as metodologias ativas e pode ser adaptado para o ensino fundamental.
E eu discuto um pouco os elementos abstratos e concretos da moda e também criatividade e principalmente interação. Pode passar. Pode passar, por favor. Ah, desculpa. Então, a metodologia de aprendizagem baseada em projetos, ela pode ser dividida em três partes. O próprio planejamento do projeto por parte do professor, o momento de execução, que é feito em conjunto com os alunos, e o momento de avaliação. Na verdade, a avaliação e a execução, elas vão acontecendo juntas, né? Porque o professor sempre faz essa avaliação do que foi aplicado e adaptado nas próximas atividades, de acordo com a característica do grupo, como os alunos estão se desenvolvendo durante esse projeto. Pode passar, por favor. Então, eu listei para a gente um pouquinho o caminho que eu segui, uma forma que eu consegui me organizar melhor para fazer essa proposta, o desenvolvimento. Então, primeiramente, eu explorei a BNCC, fiz uma leitura no geral, principalmente para decidir a faixa etária, o ano que eu iria focar esse projeto. E eu fiz também uma lista das competências esperadas pela BNCC em conjunto com moda e vestuário, quais que seriam mais passíveis de serem trabalhadas. Em seguida, eu fiz a mesma coisa, só que relacionada com as áreas do conhecimento. E, por fim, uma relação das habilidades e conteúdos do quarto ano, também junto com um projeto de moda, que seria o próximo quadradinho. Por fim, eu fiz um brainstorming dos temas específicos, um cronograma do projeto com uma visão ampla, com um foco mais nas aulas expositivas dialogadas e o projeto no dia a dia, e por fim, as habilidades por área, uma visão mais média. O que eu não realizei ainda foram as atividades e avaliações que seriam feitas durante uma aplicação do projeto em si. Pode passar, por favor. Eu vou mostrar bem rapidinho os slides conforme eu fui organizando, né? Então, esse foi uma organização das competências junto com a moda e vestuário. Pode passar. Pode passar, acho que ele não salvou. Aqui seriam as habilidades específicas de cada área, a unidade temática que seria trabalhada, qual o objeto de conhecimento, a habilidade segundo a BNCC, e, por fim, uma sugestão de como trabalhá-la durante um projeto. Pode passar. Aqui foi o meu brainstorming da área de moda e vestuário, o que eu conseguiria tirar disso com alunos da educação fundamental. Pode passar. O cronograma de aulas, dia a dia, com uma visão mais ampla. Pode passar também. E os objetivos dia a dia. Então, um exemplo de uma aula expositiva e dividido em duas partes, né? Uma aula expositiva e em seguida o projeto. Pode passar de novo. E as habilidades específicas de cada uma das atividades. Pode passar. E os próximos passos dessa iniciação seriam discutir como aconteceu esse processo de planejamento do projeto, discutir subtemas, né, que são possíveis de serem abordados e apresentar o resultado do planejamento dessa proposta. Infelizmente, a gente não vai conseguir avaliá-la, mas talvez fique para uma oportunidade de futuro. Pode passar, por favor. Essas são as minhas referências, acho que tem mais um slide. Isso. E pode passar. E é isso, eu deixo meu e-mail da professora Vivian e eu agradeço o espaço para compartilhar a minha iniciação. Obrigada. Beatriz, muito obrigada. Anotem todas as suas perguntas para a gente depois poder conversar um pouquinho. Daí a gente dá continuidade, então, à apresentação aqui do próximo trabalho. Agora é a Júlia. Então, acho que pode passar? Ops, aí. Bom, eu sou a Júlia, eu sou graduanda do sexto período de bacharelado em design da Universidade Tecnológica Federal do Paraná e eu sou bolsista do projeto de extensão de moda. E para começar todas as nossas pesquisas, já que ele é um projeto que começou em março desse ano, a gente fez um evento
na universidade, chamado de Percepção, né? O evento da Fashion Revolution, a gente fez um relatório dele, né? Agora para o colóquio, chamado de Percepções em Ensino de Moda, Intercâmbio de Conhecimentos em Evento Educacional. A gente pode passar. Aí tem um sumário com os temas que foram abordados neste trabalho. A gente pode passar. E vou começar apresentando, né, o projeto de extensão. Então, o de moda é um projeto da UTFPR, vinculado ao Departamento de Desenho Industrial do campus de Curitiba, da universidade. Esse projeto tem como objetivo mapear o cenário da moda no estado do Paraná, principalmente na região da capital. E dentro desse mapeamento, a gente vai estabelecendo algumas metas e o status atual do setor da moda aqui em Curitiba, né? E para começar o nosso projeto, a gente decidiu abordar como a academia, o ambiente profissional, entidades políticas, organizações não governamentais de diferentes áreas podem contribuir para o desenvolvimento dele aqui na região. Pode passar. Então, como eu falei, a gente começou o nosso projeto realizando a Semana Fashion Revolution 2021, representando a UTFPR. E essa semana ela surgiu, né, após o desabamento do edifício Rana Plaza, em Bangladesh, em 2013, que era um prédio que abrigava um conglomerado de fábricas de marcas de roupa internacionais, né? Quando esse prédio ele desabou, foi descoberto que os trabalhadores que estavam lá no prédio, eles trabalhavam em condições análogas à escravidão, também que a infraestrutura do edifício era muito precária. Isso acabou chamando a atenção internacionalmente para todos esses abusos que acontecem dentro do setor da moda, e por conta disso, né, a Fashion Revolution surgiu para fazer um ativismo pedindo pela maior transparência do setor da moda. Pode passar. Então, uma das ações para inserir as pautas da Fashion Revolution em instituições de ensino é a organização da Semana Fashion Revolution, que acontece todo ano no dia 24 de abril, em homenagem às vítimas do desabamento, já que essa é a data em que essa tragédia aconteceu. E para poder organizar essa semana nas faculdades, são selecionados estudantes embaixadores que precisam realizar diferentes ações que visam contribuir com um desenvolvimento mais sustentável, com maior transparência e uma exigência maior de ética dentro do setor da moda. Nesse ano, né, por conta do momento que estamos vivendo de pandemia e a necessidade de manter o distanciamento social, a semana ocorreu de modo totalmente online, então a UTF acabou realizando 8 lives no YouTube e 2 reuniões fechadas, sendo umas no Zoom com a OAB Paraná e uma outra no Meet com uma roda de conversa com estudantes de moda de diferentes instituições. Pode passar. Aqui tem algumas das programações que da semana da UTFPR. Pode passar. E aí também são as artes de divulgação da semana. Pode passar. Então, a gente acabou separando para esse trabalho, para o colóquio, 3 atividades que foram feitas e que servem de base para potenciais temas que podem ser melhores explorados durante o projeto de iniciação científica. E um deles foi uma apresentação sobre tecnologia e sustentabilidade no design de estampas. Essa foi uma live no YouTube apresentada pela Marina Massaranduba Borella, que é uma designer de superfícies que já trabalhou para várias marcas de roupas. E ela começou a apresentação comentando que as fábricas têxteis produzem 1/5 da população da poluição, perdão, de água no mundo, e que isso acaba causando, né, a morte de muitas pessoas e também de animais, e é algo que acaba, né, destruindo o meio ambiente. E para isso a gente precisa repensar o modo de como trabalhar com tecido, principalmente com as estampas, já que muitas delas são feitas com resíduos tóxicos, produzem resíduos tóxicos. Pode passar.
Então, ela apresentou também os principais métodos de estamparia, sendo eles a serigrafia, o cilindro e a digital. E foi comentado que a serigrafia e o cilindro têm muitos impactos negativos ao meio ambiente por conta de altos gastos de água, energia e por utilizarem, né, tintas que produzem resíduos tóxicos que são lançados no meio ambiente sem nenhum tipo de tratamento. É, pode passar? E então foi determinado que a estamparia digital pode ser uma área muito mais explorada pela indústria e também através de pesquisa, já que ela é uma técnica muito mais simples, que produz muito menos resíduos e também não consome tanta água e energia, né? Existe também uma vantagem que ela tem um aproveitamento melhor de tecido e também da quantidade de tinta que é usada nas estampas, mas ainda não existe, vamos dizer, ainda existe muito potencial no desenvolvimento de produtos de tintas que biodegradáveis dentro desse setor de estamparia. Então, foi lançado para ela, né, uma proposta de maiores pesquisas de produção de tintas e pigmentos ecológicos e orgânicos, muitas vezes usados para pinturas tradicionais e artesanais, que usam materiais, naturais na sua composição. Pode passar. Outro tema também que foi lançado foi sobre o uso das redes sociais, como divulgação de trabalhos de pesquisa de moda. E quem apresentou essa live no YouTube foi a professora Maria Cláudia Bonadio, da Universidade Federal de Juiz de Fora. Ela coordena o grupo de pesquisa em História da Moda, da UFJF, e esse grupo de pesquisa ele acabou ganhando muita visibilidade a partir do ano passado, a partir da pandemia. E ele discute. Produz estudos sobre moda, vestuário, identidade, mídia e cultura das aparências a partir da perspectiva da história e dos estudos culturais em seus aspectos sociológicos, históricos e econômicos. Pode passar. Como eu falei, eles acabaram ganhando muita visibilidade a partir do ano passado, por causa da criação do Instagram do grupo de pesquisa em moda. E ele foi criado, né, com o objetivo de divulgação de trabalhos e também de ser apresentado a alunos novos da UFJF, já que com a pandemia já não podia mais usar, né, o ambiente da universidade, então acabou limitando muito as pesquisas do grupo. Então o Instagram surgiu como uma forma de poder continuar, do grupo poder continuar produzindo e elaborando pesquisas e divulgando e compartilhando conhecimento com a comunidade interna e externa da universidade. Pode passar. E por último, né, a gente teve uma roda de conversa com estudantes de moda. A gente entrevistou quatro estudantes de moda de diferentes universidades. E a gente acabou abordando, diversos assuntos nessa roda de conversa, como, por exemplo, a transparência da cadeia produtiva, já que ela é o principal tema da Semana Creative Revolution. Pode passar. E a gente também acabou comentando sobre Pode Trade Dress e da necessidade das faculdades e cursos de moda abordarem esse tipo de assunto e darem o um maior conhecimento do direito da moda às pessoas que estudam, porque existem muitas questões, né, ligadas a plágio de grandes marcas copiando pequenas marcas e que muitas vezes as pessoas não sabem como proceder quanto a isso, como entrar na justiça. Então, a gente viu que existe uma necessidade quanto a isso. Pode passar. Então, como considerações finais, a gente viu que existem vários potenciais a serem desenvolvidos durante nosso projeto. A gente viu que a faculdade de instituições de ensino tem um potencial muito grande de divulgação, também de elaboração de pesquisa ligada à moda e incentivar o crescimento da moda consciente.
E que iniciativas como a Semana Fashion Revolution também são muito importantes para poder incluir pessoas de diferentes áreas nesse tipo de pesquisa. Pode passar. Então, também a gente concluiu que realizar um evento online envolve a dedicação de várias pessoas e possibilita que a troca de informações que fizeram presenciais para um público mais restrito fiquem disponíveis para um público muito maior. E pode passar. Bom, aqui tem algumas referências que foram usadas para o nosso trabalho. Pode passar. E o contato do projeto de extensão. Pode passar. Então, eu gostaria de agradecer a todos que estão aqui e é isso que eu queria apresentar. Muito obrigada, Júlia. Vamos passar para o próximo trabalho, então, com a Jéssica, e depois a gente retoma com a discussão, né, com as perguntas, com todos os participantes. Boa tarde a todas. Me chamo Jéssica, sou acadêmica do Instituto Federal, sou acadêmica de moda do Instituto Federal do Piauí, campus Piripiri. E estou aqui hoje para conversar um pouco com vocês acerca do nosso trabalho, que é intitulado como Graduação em Moda e Mercado de Trabalho, Atuação dos Egressos do IFPE, Campus Piripiri. Pode passar, por favor. Aqui é nossa equipe, certo? Composta por mim, minha colega Lucilene de Carvalho Melo e a professora orientadora, professora Cláudia Sileia. Pode passar. Então, gente, como que se deu a origem desse nosso trabalho, dessa nossa pesquisa, né? Primeiramente, a gente sentiu a necessidade, a curiosidade de investigar como que estava sendo a inserção desses egressos, né, do curso do Instituto Federal do campus de Piripiri no mercado de trabalho. Para quem não sabe, Piripiri é uma cidade situada a 157 quilômetros da capital do Piauí. Ela fica no entroncamento. E ela é uma cidade que tem uma produção industrial de vestuário sempre em ascensão, né? Ela se destaca por isso, certo? Então, a gente tem esse polo aqui. No Instituto, nós temos o curso de vestuário e também o curso tecnólogo em design de moda, certo? Então, se deu justamente na curiosidade da gente perceber, ver como que esses profissionais estavam se inserindo dentro do mercado de moda da cidade, digamos assim, né? Então, o projeto ele foi submetido ao edital de iniciação científica, PIBIC, né? E essa pesquisa ela foi desenvolvida de forma remota, né? Durante a pandemia da COVID-19, no âmbito do Instituto Federal do Piauí, campus Piripiri. Por favor, pode passar. Nosso principal objetivo de pesquisa é examinar como que ocorre a atuação profissional dos graduados em design de moda pelo Instituto Federal do Piauí, campus Piripiri. E os nossos objetivos específicos é relacionar as graduações em design de moda às demandas do mercado, conhecer o contexto dos cursos superiores de moda do Brasil e no Piauí e verificar se os egressos do campus vêm atuando na área de formação. Pode passar. Então, como eu mencionei anteriormente, né, a nossa intenção e a justificativa desse projeto é justamente verificar a inserção desses egressos no mercado de trabalho, e a gente tem a intenção de que esses dados eles possam ser utilizados para uma eventual reformulação do projeto pedagógico do curso, bem como da manutenção e o direcionamento dele, certo? Além da compreensão do contexto laboral onde os estudantes, né, pretendem ingressar e preencher a lacuna das atualizações a respeito dessa temática, né, da atuação dos profissionais egressos na cidade de Piripiri, onde a graduação de moda tem pouco tempo de existência, né? Pode passar. A nossa pesquisa ela foi classificada nosso método é indutivo, quanto aos nossos objetivos é exploratória, quanto à abordagem do problema é quanti-qualitativa
E quanto ao local de realização, foi um estudo de campo. Mas é importante ressaltar que nós realizamos um estudo de campo de forma remota, certo? A gente teve o apoio, né, dos registros do controle acadêmico do Instituto, onde a gente teve acesso aos contatos dos egressos, né, da instituição, e podemos contactar ele através de WhatsApp e repassar o link para eles responderem o nosso formulário, né, de forma remota. Então, o nosso formulário, ele foi feito com 10 questões objetivas e apresentado dessa forma aos egressos, né? Então, os procedimentos técnicos foi a revisão bibliográfica narrativa e a aplicação do questionário online, como eu mencionei, além da gente também estar fazendo essa investigação no PPC do nosso curso, né? Então, os sujeitos da nossa pesquisa foram os graduados da primeiro turno de 2019 e os graduados com previsão de formatura em 2020, que, no caso, eles conseguiram colar grau somente em maio de 2021 devido às questões da pandemia, né? Pode passar, por favor. Nosso referencial teórico, ele foi embasado e subdividido em dois tópicos, os cursos de moda no Brasil e, tratando especificamente do curso de moda no campus de Piripiri, é importante ressaltar que no Brasil nós temos um total de 198 cursos de moda, nos quais 53 são bacharelado e os outros são tecnólogo, né? 145 são tecnologia em design de moda. Pode passar. Então, aqui eu vou dispor para vocês, em alguns gráficos, nossos resultados, conforme a apresentação do formulário, né, de pesquisa. Então, como eu mencionei anteriormente, nós realizamos 10 perguntas objetivas aos egressos. Essas perguntas, elas abordavam questões se a pessoa trabalhava na área de moda, se ela trabalhava, qual era o ramo que trabalhava, se não trabalhava, qual o ramo que estava trabalhando, se pretendia se especializar na área, se achava que o curso ajudou na formação e na inserção no mercado de trabalho. Foram perguntas realizadas de várias maneiras, né? Então, a gente dispôs um resultado do nosso trabalho, alguns gráficos para mostrar as respostas dos egressos a vocês, certo? Então, a primeira pergunta, ela é referente à questão 2 do nosso formulário, na qual a pergunta foi a seguinte: atualmente você trabalha na área de moda? Então, nesse total, foram 24 alunos que responderam. É importante ressaltar aqui, que eu não mencionei anteriormente, mas nós tivemos uma participação de 24 alunos, certo? Então, nessa pergunta, 24 alunos, tivemos a resposta dos 24 alunos, onde 62,5% desses egressos estão, sim, atuando na área de moda. Dentre 37,5%, eles têm a moda como principal fonte de renda e os outros 20,8% como renda complementar, certo? E outros 41,7% não trabalham na área de moda, certo? Pode passar. E seguimos com a seguinte pergunta, né? Que é referente à questão 3 do nosso formulário, onde tivemos a resposta de 12 egressos. Se você trabalha na área de moda, qual era o ramo de atuação, né? Então, a gente teve aqui na disposição, no gráfico, que 41,70%, né, dos egressos estavam atuando no ramo de modelagem e costura, né? 25% em consultoria, 16,7% em criação de moda, 8,3% em produção de moda e também criação, modelagem e costura. A gente entende que essa dinâmica, né, na escolha dos profissionais para estar atuando, principalmente nessa parte de modelagem e costura, se dá pela questão dos próprios estudantes criarem seus próprios ateliês, né? Para estarem trabalhando e se serem no mercado de trabalho. Pode passar.
Então, aqui nós temos a outra pergunta, onde a gente questionou se eles não trabalham na área de moda, qual era o ramo de atuação deles, né? E nessa pergunta, a gente teve 13 respostas, das quais 30,8 não trabalham, né? 23,1 prestam, prestação de serviço, 15,4 trabalham na indústria, 15,4 no comércio, 7,7 no marketing digital e 7,6 no serviço público. Pode passar. Então, a gente também questionou. Caso você não esteja trabalhando, a que atribui essa situação? É importante entender o que eles consideram de não estarem inseridos, né, no mercado de trabalho. E a gente pode perceber que 45,5 falou o quê? Que é pela falta de oportunidade. 36,4, falta de recursos. E 18,2, questão de desvalorização profissional. Pode passar. E aqui, o nosso último gráfico, que ele é referente à nossa questão 5 do formulário, certo? Então, a gente perguntou, você considera que ter feito curso de design de moda foi importante para a sua inserção no mercado de trabalho? E a gente teve o total de 95,7 de respostas, sim, que eles consideraram que o curso foi importante para a sua inserção no mercado de trabalho. E apenas 4,3% não. Pode passar. Então, na última pergunta do nosso formulário, a gente perguntou se o curso de moda proporcionou conhecimentos e percepção e a percepção das mudanças que ocorreram no campo da moda para o melhor entendimento da realidade de mercado. E nós tivemos a resposta de 100% dos egressos para sim, né? Assim, em sua totalidade, os participantes afirmaram que o curso proporcionou sim conhecimento e percepção das mudanças no campo da moda. Pode passar. Então, aqui nossas considerações finais, né? A maioria dos egressos atua, a gente pode perceber que a maioria dos egressos atua sim na área de moda, seja como atividade principal ou complementar, certo? Os egressos, eles consideram que o curso foi importante e proporcionou um entendimento acerca do mercado de moda. E acredita-se que o artigo ele foi importante para abrir um espaço para novas pesquisas, né? Uma vez que cada ano novos profissionais vêm se formando. Então, almeja-se uma contribuição positiva para a compreensão da temática, que origine outros trabalhos científicos e se reverta em aplicações práticas no Instituto Federal e no mercado de moda do estado do Piauí. Pode passar. Aqui nossas referências. Pode passar. E muito obrigada pela atenção de todos. Aqui é os nossos e-mails, né? E uma boa tarde a todas. Muito obrigada, Jéssica, pela apresentação. Vamos abrir, então, para considerações e para perguntas, né? Elas podem ser feitas, quem está aqui na sala pode fazer também no chat, no bate-papo, tem também possibilidade no YouTube e tudo mais. Então, pedir que vocês, né, contribuam com os trabalhos. Eu queria aproveitar e parabenizar, né? Nós tivemos 4 apresentações, e essas 4 apresentações, se nós formos avaliar, elas começam, né? Primeiro a gente tem o trabalho da Caroline, que fala sobre as práticas, né, afetivas, sobre a questão da memória, então desse desenvolvimento das técnicas de costura dentro de casa, né, pelas gerações anteriores. A gente tem também a Beatriz, que fala sobre a inserção da moda, né, já no ensino fundamental, né, então trazendo essa questão do pensamento em relação ao que nós vestimos, a moda como um todo, né, já em anos iniciais. Então, a gente está falando de passado, a gente está falando, né, de certa forma, de presente e futuro, quando a gente fala de crianças e adolescentes. A gente traz depois a Júlia falando sobre as práticas, né, durante pandemia, né, que é um contexto que a gente tem de ensino remoto, que a gente está
vivenciando. Algumas instituições já estão no momento híbrido, outras já estão com práticas presenciais, mas é um momento que todo mundo teve que se reinventar, né? Alunos, professores, instituições. Então, é um período que sim, que a gente teve que... o próprio colóquio, né? Aqui o Congresso de Iniciação Científica se reinventando. E também a gente tem a questão, né, da Jéssica trazendo essa análise do mercado, né, e da atuação, que é muito importante. Para onde nossos estudantes vão? Né? Como é que eles estão atuando? E uma coisa que eu acho muito importante, né, quando se faz revisão de curso, de PPC e tudo mais, nós olharmos justamente para os alunos que já estão no mercado e verificar quais as dificuldades de inserção, para nós olharmos para a própria relação, né, entre o ensino e o mercado. Então, nós temos quatro trabalhos que se complementam em relação às perspectivas. Nós temos aqui um tempinho, né, para fazer essas considerações, essas perguntas. Eu abri um pouco para ver se vocês se animam também. Para deixar a professora Suelen também, né, Suelen? Sim. Então, vou bem de encontro com o que a professora Emanuele falou também. Estava aqui tentando fazer o ponto de ligação entre esses trabalhos, estava aqui refletindo, né, que o ponto que une realmente esses artigos, essas pesquisas, né, essas buscas que elas estão fazendo, é muito olhando o processo de ensino de moda como um agente social, né, transformador do contexto da sociedade, né, desde o mercado de trabalho até as atuações voltadas para o contexto mais, enfim, né, da busca de ressocialização, né, entre outras coisas que a gente acabou vendo ali, relacionado também à educação nesse contexto pandêmico, que é algo bem interessante de começar a se olhar, né, esse novo olhar e essa hibridez também do contexto do ensino. Então, muito interessante, quero parabenizar as meninas, né, pelas pesquisas, porque realmente foram pesquisas muito importantes e com certeza vão contribuir muito, né, para o cenário da moda voltado para o contexto de educação, esse olhar também mais democrático e esse olhar local, né? Então todas usaram muito as suas percepções, as suas experiências, né, os seus mundos, né, as cidades em quais vocês são inseridas, e é muito interessante olhar essa moda, né, esse ensino de moda voltado para cada região e para cada, como se desenvolve cada processo em determinado local, né? Então é bem interessante mesmo pensar esse ensino como um agente transformador de cenários sociais, né? A educação no ensino de moda voltado para esse contexto de transformação. Então, parabéns a todas, né, vocês, e continuem, né, firme nessas pesquisas, buscando cada vez mais conhecimento. Estamos à disposição de vocês sempre que precisarem também. Vamos ver, se nós não temos perguntas, eu vou fazer pergunta. Talvez vamos tentar as apresentadoras dos artigos deixarem a câmera aberta, vamos ver se a gente consegue, se não dá nenhuma, porque aí a gente se vê, né? Se fosse presencial, a gente colocaria todas na mesa, né? E aí a gente ia conversar, então assim a gente se olha e é bem interessante. Deixa eu perguntar, a Júlia vai me olhar, você vai perguntar para mim agora, né? Júlia, queria te perguntar o seguinte. E é uma dúvida enquanto professora, né? Como tem sido a adesão dos alunos aos eventos, né, promovidos pela instituição no formato online, no formato de lives? A gente sabe que em redes sociais, digamos, curtida e tudo mais, sempre tem engajamento. Mas digo assim, envolvimento em aula, aula síncrona, como a gente fala, nas aulas ao vivo, nessas atividades. Como é que tem sido? Como é que foi no evento? Nosso evento teve bastante adesão, na verdade, né? A gente teve um número alto de participantes, mas a gente vê que realmente existe uma certa dificuldade com o passar do tempo nessa adesão, porque no caso da UTFPR, não tem só de moda, tem também outro projeto chamado Tão Longe, Tão Perto, que ele organiza eventos online durante esse momento de pandemia. E a gente fez, né, a Semana Fashion Revolution em conjunto com eles, usando a plataforma deles, porque como o projeto estava muito no começo, ainda não existia
a gente ainda não tinha uma plataforma própria dele. E a gente observou junto com eles que no começo existe muita adesão, existe muita gente participando das lives, das rodas de conversa, dos workshops, né? Mas com o passar do tempo as pessoas vão desanimando. E a gente vê que talvez usar as redes sociais em conjunto, fazendo divulgação, pedindo para interagirem mais, né? Por exemplo, no caso do Instagram tem... É, nos stories, como você montar formas de interagir, acabou ajudando muito a ter uma participação maior nesses eventos. Então, existem alguns desafios, existem algumas coisas que ainda precisam ser melhor analisadas, mas a gente vê que precisa ser utilizada a internet como um todo, né? Não somente fazendo live separado e fazendo... interações em redes sociais separadas, elas precisam ser utilizadas juntas para ter uma grande adesão. Obrigada. Com certeza a pandemia ela acelerou, né, o uso da internet, né, em conjunto, na verdade. Eu acredito que a gente nunca vai voltar atrás e deixar de usar, né, mas a gente vai usar de uma maneira mais consciente, mais híbrida, né, de uma maneira diferente, né. E vou aproveitar o engajamento. Se alguém quiser fazer comentário entre vocês, os trabalhos, fiquem bem à vontade, tá? Eu vou aproveitar e vou perguntar para a Caroline, né? Como é que está essa questão dos projetos de extensão, dos projetos com a comunidade, né? Nesse cenário, eles têm continuidade, eles pararam, né? Porque a gente sabe que tem, enfim, são novos desafios nessas práticas de projetos. Então, se vocês têm continuado agora, como é que está isso, Carol? Bem, boa tarde. Sim, a gente conseguiu trabalhar muito bem, apesar da pandemia, né? Principalmente por conta da demanda local, principalmente pela questão do cenário pandêmico. Verifiquei também que a questão da confecção em si, dos projetos, ele foi de muita relevância, né? Principalmente pela questão da contribuição. Por exemplo, tem um projeto aqui que nós desenvolvemos a confecção de máscaras, né, para a comunidade. Então, os cursos de capacitação, todos eles foram voltados para essa área de suprir para elementos para o combate da pandemia, né? Então, a gente teve que trabalhar tanto a questão do aprender do ofício, porém, sem se desligar da realidade que estávamos vivendo, e ainda estamos vivendo, né? Então, os projetos, eles não pararam, a gente só teve que adaptar ao cenário. Que bom, porque de fato é um desafio, né? Sim. Projetos que sempre foram a comunidade que tiveram esse contato mais próximo, porque por mais que a gente acredite que a internet ela esteja amplamente disponível, a gente sabe que não é a realidade, não é todo mundo que tem né, internet em casa, que tem, enfim. E só contribuindo, assim, e algo que foi bem perceptível, né, dentro dos cursos que eu ministrei, nessa questão da pandemia, na qual nós tivemos que ficar mais reclusos, né? Ter mais cuidado, essa limitação da questão do contato físico. E dentro dos trabalhos, principalmente com a questão dos egressos, foi bem interessante ver como essa realidade da qual nós tivemos que nos adaptar meio que nos aproximou à realidade das pessoas que estão privadas de liberdade. Então, você tem que fazer tanto aquela questão da conscientização das limitações devido às restrições da pandemia, porém aliar esse resgate dessas pessoas que estão totalmente alheia ao que está acontecendo ao seu redor. E utilizar a moda, né, o ensino, como uma forma de contribuir tanto para esse indivíduo no seu processo de reinserção ou reeducação, que é um outro termo que também nós utilizamos, foi muito significativo, né? Principalmente quando a gente fala que moda tem pessoas que veem ela somente como algo voltado só para o vestuário, só como questão de adorno. E é bem importante nessa questão, porque a moda ela sempre foi excludente. E como nos últimos anos ela tem trabalhado muito com foco em inclusão, né? Na questão da diversidade, na questão de bióticos, na questão... Enfim, né? Tomou uma proporção muito maior essa questão da moda inclusiva, né? Da moda fazendo parte. Então, essa questão da reinserção, ela é bem importante, porque eu trabalhei muito tempo com projetos de extensão com mulheres em situação de risco e vulnerabilidade social.
né? Então, justamente tem essa, como elas se sentem pertencentes à universidade, ao ensino, e como isso para elas é significativo, acho bem importante. E essa questão que, sobre a afetividade, né? Quando a gente fala que, a gente fala muito em moda autoral nos últimos tempos também, a gente sempre incentiva, né, nos cursos, que os alunos tragam suas experiências, seus repertórios, para a gente deixar de lado a cópia que foi mencionada em algumas apresentações, né? Mas como essa questão de trazer a afetividade, trazer a memória no nosso fazer, e aí se vai ser da avó, se vai ser da mãe, se vai ser da nossa própria história, como isso faz diferença no fazer, né? Deixa de ser um fazer mais automático e passa a ser um fazer mais repleto de significado, de sentido. E eu vejo que na moda a gente está avançando nesses pontos que são muito importantes. Exatamente, só para contribuir também, né? Até acho que a Caroline tinha falado, né, deixando de lado um pouco a questão da glamourização de tudo, né? Quando os alunos entram na faculdade, no curso de moda, geralmente eles têm muito essa visão, né, do lado dos desfiles, das roupas, da criação, né? Mas não tem um contexto do todo e do quanto a moda pode ser realmente esse agente transformador e social. Eu também, quando eu fiz o meu estudo do mestrado, eu também trabalhei com um projeto com artesãs locais aqui da minha região, né? Trabalhavam com crochê, inserindo esses processos de design e buscando também entender o slow fashion como uma potência simbólica na contemporaneidade, né? Então, não só num contexto de uma veia relacionada ao fazer, mas um contexto também relacionado a reeducação também da forma de pensar, né? Os nossos processos e a forma também de educar e tudo mais. Então, bem, bem interessante essa temática que vocês levantaram, né? E essas questões principalmente dos afetos, né? Porque em era de grandes produções em massa, os produtos, eles acabam não tendo aura, né, que a gente chama, eles acabam sendo produtos que são, assim, descartáveis de qualquer forma, né? Então, assim, pensando de outra forma, pensando a educação, a gente também consegue, nos próprios alunos, nas pessoas, nos projetos, né, colocar um pouco dessa afetividade em tudo que a gente faz, né, e busca desenvolver. Bem interessante. E Beatriz, eu fiquei encantada com a tua proposta. Achei ela muito interessante. Estou com uma filha de 2 anos e 3 meses, que começou a escolinha agora. E quando eu li o teu trabalho, eu fiquei pensando assim, nossa, como seria bacana, eu sei que é um pouco para mais velhos, né? Mas eu noto como tem a questão já da simbologia do uniforme, uhum, né? E ela está 3 dias na escolinha, 2, na verdade. Como tem a simbologia do uniforme e como já tem essa questão de, por exemplo, assim, não, eu não quero esse laço, eu quero esse outro. Ou eu não quero esse calçado, eu quero esse outro. Essa blusa, não. Como já tem, e acreditem, eu não incentivo, tá? Juro para vocês, de verdade, né? Mas como já tem esse discernimento de quero este, não quero este, né? E eu acho que essa questão de colocar, eles entenderem um pouco mais sobre o universo da moda, do vestuário, muito interessante o teu trabalho. Eu espero que tu traga os resultados, né, as aplicações para a gente conhecer, né? E eu queria que tu falasse um pouquinho mais da tua motivação para o pessoal entender, uhum, assim, né? Como é que tu uniu isso tudo? Explica um pouquinho mais para a gente. Explico. A minha jornada é um pouco longa. Então, eu sou formada em moda já. Eu me formei em 2015 na graduação. E desde então, conversando com colegas, a gente discutindo as nossas pesquisas também durante o mestrado, quando eu fiz mestrado, a gente percebia como era diferente, né? Uma colega fez o trabalho dela com uma aplicação bem prática no estudo de malhas, calculando elasticidade, umas coisas bem físicas, né? Digamos, bem na área da física, da matemática. E eu já puxei para o lado da história, da moda, que é uma coisa que me encanta bastante. Então, pensando nessa variedade de campos, né? Nessa interdisciplinaridade que pode ser trabalhada, durante a minha segunda graduação, agora que eu realizo na Cruzeiro do Sul Virtual, em pedagogia, e já trabalhando com as crianças com essa metodologia que eu mencionei da ABP, da aprendizagem baseada em projetos,
a gente percebe que é um campo assim, que pode ser trabalhado de diversas formas no contexto escolar, com crianças de diferentes idades, né? Eu escolhi o quarto ano por ser por precisar de um recorte mesmo, mas é possível trabalhar com crianças mais novas e é possível trabalhar com crianças mais velhas. Tem, acho que já um projeto em algumas escolas estaduais no estado de São Paulo que propõe um projeto de moda, de desenvolvimento de produto, de criação. Então, a gente vê que é uma gama de idades bem ampla, né, que pode se beneficiar dessa área e com diferentes focos para desenvolver diferentes habilidades, competências socioemocionais, competências cognitivas. Então, foi um pouco dessa experiência pessoal, tanto com a metodologia quanto com a área de moda e estando inserida no contexto escolar também. Acho que foi isso a minha trajetória para chegar nesse tema. Porque ficou super completo, né? E traz a moda de uma maneira que, de fato, tem que ter o conhecimento sobre moda para propor, né? Uhum. Essas atividades, então. Bem interessante. Sim. Obrigada. E, Jéssica, deixa eu te perguntar. Eu não sei se, de repente, você falou sobre essa informação e eu não me ative a ela, mas qual era o universo de formados, tá? Porque você falou que teve 24 respondentes, né? Da pesquisa. Quantos alunos poderiam ter respondido? Qual era o universo total? Esse percentual corresponde a quantos alunos formados? Não foi colocado aqui, né, realmente no trabalho, mas a gente sabe que, infelizmente, no nosso curso, a gente, no decorrer da caminhada desse curso, muitos alunos vão ficando para trás, né? E aí a gente teve um total de envios, né, de solicitações. Todos os alunos que a gente conseguiu contato, eles responderam o nosso formulário, né? Então, vamos dizer que a gente não conseguiu contato de 2 alunos. Mas, de resto, todos os alunos que a gente enviou o formulário, a gente conseguiu um sucesso. Uhum. Eles se disponibilizaram realmente a responder e contribuir com a nossa pesquisa. E foi uma experiência muito rica e interessante. Para mim está sendo assim, uma experiência maravilhosa estar aqui hoje, porque eu sou formada em outra área, eu sou enfermeira, mas eu sou apaixonada por esse universo da moda, bem romântica. E assim, eu estou me descobrindo cada vez mais na área. E é impressionante como eu venho me interessando bastante por essa área da pesquisa, venho desenvolvendo outras pesquisas com a ajuda da professora Cláudia. E está sendo assim, muito rico para mim, tá realmente viajando no universo, né? Também já estou vendo aí as temáticas das meninas, né? Já também desenvolvi no meu TCC a questão do ensino remoto. O que, que ela vai trazer para a gente, né? De consequência na nossa aprendizagem no design de moda. Eu estou passando isso na pele. E os professores também, né? Então, assim, é uma coisa... É super interessante. Eu tenho certeza que do começo ao fim o colóquio vai trazer assim, vai abrir a mente mesmo, assim, para mil possibilidades. Acho que foi claro, né? Que bom. Acho que esse é o intuito mesmo do colóquio, né? É a gente discutir, a gente se encontrar, a gente trocar ideia, né? E já que você vai trabalhar com essa parte de ensino remoto, uma dica que eu tenho para te dar, né? Tem uns autores que trabalham com os ambientes pessoais de aprendizagem, Personal Learning Environment, PLE, tá? São autores espanhóis que falam sobre... Depois tu pode ir, posso te passar o meu e-mail, mas eu trabalhei com curadoria de conteúdo digital no doutorado, então é justamente vendo assim, o que a gente utiliza de forma assídua para aprender. Né? Então, de repente, monitorar o que, que os alunos usam em termos de aplicativos, o que eles usam em termos de tecnologias, como é que eles leem, como é que eles produzem, como é que eles compartilham. É um conteúdo bem interessante para contribuir, então, com o teu TCC. Tá bom? E sempre é importante, né? Já que já está fazendo as pesquisas de campo, né? Fazer a pesquisa de campo, então, com os teus colegas durante o ensino remoto e com os professores para ver quais são as dificuldades, porque, né, estamos todos aprendendo o tempo todo.
Pois é, essa questão assim de você decidir o que você quer trabalhar, né? Para mim, por exemplo, foi um desafio, porque quando eu comecei a fazer essa pesquisa, eu queria abranger, né? E você tem que afunilar, você tem que escolher um público. Então, é bem assim, você fica naquela ânsia de saber, e aí, como é a visão disso? Como que é para essas pessoas? Como que está acontecendo, né? Mas a gente tem que ter um público, né? Exatamente. Escolher um público. Gente, chegando ao fim aqui, né, que depois a gente tem, então, o GT, né, que vai ocorrer, queria agradecer, né, foi um prazer passar esse início de tarde com vocês. Amanhã, né, nós teremos novamente mais uma rodada aqui de IC, né, desse nosso foco no ensino. Então, agradecer, dizer que foi um prazer, né, e que a gente continua se encontrando por aí. A Mara quer falar, ai, que honra, Mara! Imagina, quero, como sobrou 10 minutinhos aqui, né? Eu queria tirar o tempo das meninas, nem de vocês, mas assim, elogiar mesmo os trabalhos, né, de todas vocês. Anotei aqui os nomes, as propostas, especialmente porque, né, daqui a um tempo somos nós que deixaremos, né, nós, os primeiros professores, as primeiras turmas aí, deixaremos esses lugares para vocês. E é muito legal ver assim, o interesse e o trânsito, né? Também entre diferentes áreas, não exclusivamente no campo da moda. Então, né, o trabalho da Jéssica agora sobre os egressos, né, que foi apresentado entre tantos, entre os demais que se apresentaram hoje aqui, é muito importante, porque há 2 anos atrás, ainda no último fórum presencial, né, nós trouxemos essa questão, mas as próprias universidades ainda têm bastante dificuldade de fazer essa pesquisa. E não sei se a Jéssica chegou a ver o formulário que foi elaborado pela BPEM, mas era muito na direção desse teu, né? Então, é uma pesquisa que efetivamente se precisa fazer para se dar continuidade nessa análise, nesse aperfeiçoamento mesmo do curso que se oferece no país. E ainda mais hoje em dia, né, que tem tantos desafios, tantas mudanças aí em pauta, e a gente tem que estar atento a tudo isso. Então, super parabéns, assim, gostei de todo mundo, achei muito bom os trabalhos, né, o nível da apresentação, a clareza. Então, parabéns mesmo. Só gente boa nesse bloco. Espero que os demais sejam tão bons quanto foi hoje. Era isso. Suelen quer se despedir também, dá um até amanhã. Sim, quero, né, dizer que foi muito importante, como todos já falaram, né? Foi um prazer conhecer vocês, meninas. Ainda quero ver, né, mais falar de vocês, dos nomes, das pesquisas, de tudo, né? E precisando, como eu falei, a gente está à disposição de vocês, né, para trocar ideias, figurinhas, né, e para a gente sempre estar buscando mais conhecimento juntas, tá? Obrigadão, foi um prazer. Então, gente, obrigada, parabéns, né, para todas. E a gente continua aí com a programação toda do colóquio, que está maravilhosa, tá bom? Se cuidem. Um beijo, então. Encerra a